Não, o jogo é bonito, velho. As cutscenes do negócio é bem legalzinho, os efeitos da batalha é bem legal. It is the 41st millennium. Está alto ainda. For more than 100 centuries, the Emperor has sat immobile on the golden throne of Earth. Mankind wages a never-ending battle for survival against the demonic power of the Chaos Gods. But by one force is humanity shielded from true darkness. The Grey Knights. This secret chapter of Space Marines are the Imperium's surest defense against that which the Emperor foresaw would be its greatest threat. Humanity's blade against the demon. For in the grim darkness of the far future, there is only war. Pior que eu acho que não tem customização, velho. Pelo menos até onde eu joguei, não. E Marcos, boa noite. Torrão, boa noite. Amor Santuário de Carreira. Unidentified Astartes vessel. This is Captain Ferrani Everick of the warship Holiness of Ra. Geharis is lost. Repeat. Galera que conhece a lore aí, vai me falando. All Imperial vessels are to withdraw at once. Astartes vessel, do you read me? Geharis is doomed. Please acknowledge this warning and... You have done all you can, Captain. Go, in the Emperor's light. You cannot sail into this storm. We do what we must. Farewell, Captain. Tech Priest, report. Hexagramic wards are under maximal pressure. Commander, we cannot maintain this orbit for long. Dispatch the assault team at once. I will join them and put an end to this myself. Your will be done. Então tá bom, né? The assault team is engaged, Commander. They clear a path for your arrival. Commander. Here I stand. One unbreakable shield against the darkness. Tonight the Cadium falls, Ector. Our quest is finally near its end. Não é infrator não, é porque eu tenho meus motivos. Eu tava tendo manutenção elétrica no bairro hoje. E não tinha como eu tomar banho pra ir pro curso, eu ia ter que tomar banho frio, cara. Aí eu não queria ir fedendo, eu falei, então deixa quieto. Cara, é sério, eu tô mentindo não, velho. Caralho, velho. Os caras queriam que fosse fedendo pro negócio. Dá até pra jogar RPG hoje, ó. Faltei pra jogar RPG, brincadeira, não foi isso não. Putz, pior que ele não consegue comer todo o teatro não, mano. É muita coisa. Palamedes, report. We have cleared a path through this chaff. Our target lies ahead. Time is against us, brothers. We breach the cathedral. Podemos jogar solasta, velho. Tá, mover. Clico esquerdo. Clica de novo pra confirmar. Ha! Deluded zealots. Your Imperium shall burn! Cowards and weaklings! Advancing into cover! Cobertura total, redutor de ataques de longo alcance direto em 100%. Ok. Vamos falar. Punish that craven. Ações, personagens ganham 3 pontos de ação por turno. Esses pontos de ação podem ser usados para movimentação, ataques e habilidades em qualquer sequência. Pressão de ataque de longo alcance. Mas eu queria baixar o volume, que ainda tá alto pra caralho. E olha que eu baixei. A cena tá muito alta, velho. Acho que 40, 40.
cara também. Vamos atirar nesse cara aqui. E receba. Pode ser por aí então, Raulinho. Recarga. O balaceiro da tormenta de Palamedes tem zero munição restante. Recarrega para que ele possa continuar fazendo uso dele. Ok. Esse jogo não tem. Não tem RNG igual XCOM. É mais igual Gear Tactics mesmo. Uther, dispense of that heretic with your blade. Pode deixar, meu querido. Mas achei muito legal os efeitos cinemáticos do Shirk, velho. É que no começo não tem muito ainda, mas depois dá pra ter uns bonitão. Trust in the ages. Gods be with me! Pathetic. The horror! Die, Imperial Dog! Define uma zona de tiro, cavaleiros da janela, blá blá blá, toma um tiro. Enfim, Overwatch, né? Já conhecem. Vocês são experts aqui. Então, entra lá, rapaz. Ah, essas câmeras aí que eu falo, é muito legal, cara. Olha o sanguinário de Corne. Use o ambiente. Objetos perigosos são identificados por esse ícone, bolinha. É possível interagir com eles para obter vantagens. Seleciona o pilar. Aí você escolhe para onde você quer chutar o pilar. O modelo de ataque pode causar dano e efeitos em uma área extensa. Alinhe o modelo com a guia. Então, tá alinhado. Senta o dedo nessa porra. Iolanthus, seu irmão é pimped. Advance and deliver retribution. Okay. Deploy your frag grenade, brother. Granadola. Confirmado. Fogo no buraco. Deliver the Emperor's judgment, Uther. Advance and train your bolter on that doorway. Granada saindo. Unleash your blessed ammunition the moment they are exposed. Eu só queria que tivesse um botão para confirmar sem clicar confirmar. Palamedes, prepare for the demon's charge. At once, commander. Não tem muito o que fazer no tutorial porque é tudo scriptado, né? Tudo que for pra acontecer vai acontecer, justamente precisa aprender a jogar o bagulho. E nessa que eu demorei ainda pra entender o que o jogo queria que eu fizesse, foi um ataque inscrito. Ataque por trás. Inimigos adjacentes com armas corpo a corpo atacando você automaticamente se você se mover para fora do alcance. Mas beleza, então eu não vou me mexer. O cara tem uma espada, só que o jogo não quer que eu me mexa. Aí tem que apanhar de graça, então. Fazer o que, né? Gerar a câmera. Seus cavaleiros também têm habilidades poderosas que podem custar PA e determinação para serem usadas. Então receba. End that demon, Palamedes. Engage now. Palamedes sofreu aflição preso, causa uma penalidade de PA. Ataque demônio sanguinário. Curses! Os demônios sanguinários têm como defesa automática a parada, que pode cancelar o primeiro ataque corpo a corpo contra ele. Ataque demônio sanguinário novamente. Ataquemos. We cannot lose another battle, brother Iolanthus. Both demons must be destroyed.
alvejamento de precisão. Acertos críticos com ataque corpo a corpo bem sucedidos permitem causar dano aos pontos-alvo para obter vantagem em combate. Seleciona o torso para um bônus de mais 2 de atordoamento. O sensor do Odo é Mora Sanguinária. Um inimigo atordoado sempre é atingido criticamente pelo seu próximo ataque, dando acesso ao alvejamento de precisão. Então, confirmar. Execuções. Muitos inimigos ficam vulneráveis a execuções quando são atordoados. Executar o inimigo, ou seja, todos os cavaleiros mais um PA. Então, executar. Restaurando pontos de ação. Palamedes ganha mais um PA da execução. Ele pode agir de novo imediatamente, fazendo um efeito devastador. Macho Demônio Sanguinário. Aprimoramento psíquico. Você pode aprimorar a maioria dos ataques com poder psíquico por 1 PD. Isso se chama ofensiva de força para ataques corpo a corpo e concede mais 1 de dano. Excellent. I will move on ahead. Vá. There is not much time, brothers, but we must prepare for the coming battle. Cura. Alguns cavaleiros têm habilidades que podem curar outros durante o combate. Se eles estão em medicina da batalha. E vão curar o rapaz ali. Take up defensive positions, Palamedes. The enemy reinforcements will be here soon. Reloading! Your resolve is commendable. Join Palamedes in defense of the cathedral. E Arthur, boa noite. Iolanthus, with me. There's a breach in the wall ahead. I will breach the inner sanctum. Vambora. Símbolo de corno no chão. Pois é, os caras curam dando enfim na brota no outro. Ritual is ended. Relish this breath, for it is your last. Pior que na cutscene o demônio mó meio do contador, né? Aí chega na hora de jogar. É mó cartunzão, mano. Mas que é legalzinho, tá? Eu gostei do trato do jogo. Mas na cutscene é tipo, ah, eu sou o demônio sinistro. E aí no jogo fala, oi, eu sou o demônio, uhul! To my side, Iolanthus. Vamos que eu vá aqui. Hop. I will show you true wrath, demon. Porradão. Uther, we must protect the cathedral. Protegemos a catedral, tá? Overwatch. Overwatch 2, que é a mesma coisa que Overwatch 1, né? Pra quem entendeu, entendeu. Como foi? Acabou a munição. F. Brothers have bought us precious time, Iolanthus. Ó, mas esse aqui, esse negócio aqui ganhou muitos pontos comigo. Por quê? Eu tenho que dar a volta nas chamas, certo? No XCOM, normalmente a gente clica na rota e espera que os caras façam o que a gente quer, né? Mas olha que legal isso aqui, eu posso fazer... Ah, eu quero que você venha primeiro pra cá, e depois você vem pra cá. Aí ele vai ignorar o fogo, porque eu fiz a rota certinha que ele quer seguir. Pô, isso aqui é sensacional, mano, porque no XCOM me irrita tanto isso. Eu cliquei já, velho. Tch.
tiro, demonhão. Tirou bem nas bolas do cara. You profane this sacred place with your master's fire. This ends now, demon. Parece que a gente tem que atacar o cara direto. Até tentei esquivar na primeira vez que eu joguei isso aqui. Mas ele não deixa esquivar do fogo. Então é só bater, tá scriptado. Vai lá, pega fogo, foda-se. Pois é, esse jogo tem sangue, né? Pelo menos. Rip signatures fading. Then the blood ritual has ended. Where is that report? Report. Where is the commander? He died at Champion's death. Blade on blade against the foulest blasphemy. Sobreviveu só o maluco, velho. Vitória, porque nós é bom, né, velho? Seu comandante caiu, mas nem tudo está perdido. Os cavaleiros cinzentos são poderosos soldados geneticamente modificados, capazes de suportar ferimentos que matariam um humano normal. Contudo, eles não são invencíveis. Cada um dos seus cavaleiros tem um recurso especial chamado resiliência, que indica quantos ferimentos críticos podem receber durante uma campanha antes que seus restos tenham de ser levados de volta a Titã. Conforme sobem de rank, os cavaleiros aos poucos adquirem mais resiliência. Commander. Commander to Research Labs. Commander to the Research Labs. Campaign over at last. A victory at the cost of the commander's life. Alive, he was ever a faithful servant to the Emperor. A true hero. In death, at least his duty has finally ended. Assertion. This ship remains in crisis. The Baleful Edict is seriously damaged. Proclamação mortal no nome da nave. There are matters to attend. Ah, yes. That is why I have invited our guest. Oh, no, is he? You have appointed him to take the commander's place? No one else suitable survived the campaign. Falsehood. You also live. My apologies, acting commander. The priests of Mars do not understand our knightly oaths. Our men and stores are severely diminished. Your task is to lead us for the voyage home.
It is a simple duty. Aproveito nada, não, once we return to Titan, I will put the future of your command to the chapter's grand masters. In the meantime, I will provide what advice I can. I will also support you with counsel and service. But remember, the Baleful Edict is my chief concern. Be careful with this ship. We sail for Titan on your word, Commander. Muito cedo para dizer que Fantasy é melhor ainda? Strike Force, está muito cedo, né? At your disposal. Boas-vindas à Proclamação Mortal. Com a queda do comandante Agravain, ou Gagravain, sei lá, você recebeu uma promoção para o comando temporário da Proclamação Mortal no Retorno à Titã. Provavelmente será uma missão simples, mas vocês devem gerenciar os recursos limitados e responder a quaisquer ameaças pelo caminho. A força de ataque Chifos está à sua disposição. Commander, could you please join me in the Strategium? Sim, eu posso. One of our battle brothers has proved himself worthy. Let us honor his deeds. Tá. Ok. Brother Ulrich is a talented Justicar. Please decide where he should focus his training to support you in the field. Então, se der pra customizar, vai ser quando liberar essa parte de personagem, que vai guardar na frente. Mas, tipo, tem os botões aqui: equipamento, habilidades e personagem. Quando liberar o botão personagem, se der pra customizar, é ali. Mas por enquanto tá bloqueado, então não sei se. Você vai dar, mas vamos entrar aqui habilidades. Every promotion, your knights gain 2 ability points, which you can use to expand their capabilities. Tá, eu vou pegar o... deixa eu ver... esse daqui é qual? Esse negócio eu achei meio confuso de dar upgrade, pra ser bem sincero, velho. Acho que é das habilidades passivas, né? Provavelmente é o que tá azulzinho, né? Escaldeiro ganha mais 4 mínimo de PV permanentemente. Ataque de longo alcance deste cavaleiro ganha 10% de crítico. Acho válido crítico, porque aí eu mato o cara de vez. A gente tem mais um ponto pra colocar. Pode ser... atinge um alvo adjacente e causa 4 de dano, 100% de crítico, mão de martelo. É justo, vambora. Confirming this promotion will apply your ability choices to Ulrich permanently increasing his rank. Confirmar. Tá, e por enquanto tá bloqueado o negócio aqui, volta pro estratégia. Excellent. When you are finished, please join me at the star map. Map stellar, our ship is in dire need of repair. We had best set a course for Titan and debrief the Grand Masters. Tá, tem que escolher esse cara de bichinho aqui. Issue the travel order to begin our return to Titan. Temos que voltar para Titã para reparar a nave. Vambora. Asas batendo, pista de decolagem, turbinas e já! Caminho de Titã. Baleful Edict, in the name of the God Emperor. Dominus, who is this interloper? Current scrapings indicate an inquisitorial transmission. Baleful Edict, prepare for my arrival. Duty calls, Commander. We should open a vox link. Inquisitorial vessel, permission granted to come aboard. Okay. Deixa a gente entrar no tutorial. É, eu achei o jogo bonitinho, velho.
Essa Robotnex com dois, hein, no mod, eu lembro. Thank the God, Emperor, I found you. I must commandeer this vessel at once. Impossible! We are bound for Titan. The Edict cries out for repair. The Tech Priest speaks the truth, Inquisitor. Our last crusade bled us dry. I'm not blind, Knight. But heresy does not operate at our convenience. My destination is Koromar Prime, within this very system. Not such a taxing journey, I'd expect. And what is it that you hope to find there? This. Beneath rotting skies, the air thickens with the world's final breath. Seeds planted in flesh and bone, watered with blood and tears. A warrior alone in the garden of a grinning god. These are scraps of astropathic whimsy. There's more. It grows. It spreads. A great dispersal upon the etheric wind. The bloom proliferating. First, then Koromar. Then world after world, its roots spread from an ancient veil. Inquisitor, hear me! Hear me! Hear me! Who tends the garden? There you go! Woo-hoo. The Astropath sacrificed himself to send that message. Now you understand why we must investigate. Commander, we cannot risk further damage to this vessel. It is the Chapter's ship, Dominus. The Inquisitor has every right to request our support. It is not a request. Commander, with your leave, we will set our course for this Koromar Prime. Yes. Good. That will do for now. Minha filha folgada, porra, minha filha. Caralho, mano. Acabei de assumir o bagulho e já tô recebendo ordem pra caralho, velho. Commander, Commander, faça isso, Commander. Lembra dos esgotos, hein? Que esgoto, velho. Diz que vai ser fase de esgoto, não. Mundos afligidos pela doença tem algum nível de corrupção de Nurgle. Aí, ó, ó lá. Mas esse tá mais alto que o previsto. É melhor investigarmos mais a fundo. Vamos investigar. If we do not investigate this threat, the consequences causa detectada. Níveis baixos de corrupção e de distorção podem levar a quantidades crescentes de fenômenos inexplicáveis e mutações. Especialmente se uma pestilência estiver envolvida. Você deve ir para a superfície do planeta imediatamente, Commander. Tá, infestação leve. O planeta demonstra sinais de uma praga desconhecida. Mas seu controle sobre a população ainda é brando. Vamos aproveitar essa oportunidade para expurgá-la completamente do sistema. Risco de elevação da distorção, mais 15% por turno. Infestos. Essa cepa da proliferação tem como tema a pestilência e a doença. Elevações da distorção causarão enfermidades terríveis para debilitar nossos cavaleiros no campo de batalha, enquanto nossos oponentes receberão mutações que os ajudam a resistir aos nossos poderes. É, lutar com o Nurgle é isso aí, véio. Mutação durante a batalha. Coisa que Total Warhammer não entendeu, como é que funciona Nurgle. Mutações dos protegidos, bônus da resistência, elevações da distorção dos protegidos, faz aflições. Lacaios conhecidos do caos. Nossos prognosticares previram que vamos enfrentar os lacaios do caos na superfície do planeta. Se harmonizarmos um prognosticar a esse sistema, poderemos saber mais. Tá. Volta. It is our duty to support this Inquisitor, but we should complete this task as swiftly as possible. Você só perdeu que uma inquisidora entrou na nossa nave. Waiting for our report. E pediu pra gente ajudar ela numa treta aqui. Ok, mais todos os inimigos. Acho que só posso iniciar a missão então. Ainda não estamos livres, deve ser tutorial ainda. Report. Signals from quarantine beacons detected in the upper atmosphere, but the surface itself is silent. Plague, Commander. Send your squad to the surface. Knights of Titan, you are the instrument of the Emperor's will. Make planetfall and discover if the Inquisitor's fears are founded. Vamos ligar pros Protoss. Os Protoss resolvem sair facinho, né? You should evaluate your knight's armaments and ensure they are best suited to the battle at hand. Selecionar cavaleiro. Ainda tá bloqueada a parte do personagem aqui, velho. The Nemesis Force Halberd can inflict a preemptive first strike on an adjacent enemy.
I suggest you equip this weapon. Choose which halberd you would like to equip. Your options will be limited until alabarda, preciso de força. Ativo o parasitismo, mais um de corpo. Faz a corpo a corpo, babá. Primeiro ataque. Se o inimigo se mover para perto desse cavaleiro, tem 25% de chance de ele atacar automaticamente. Ah, não dá pra rotacionar? Martelo demoníaco. Mano, eu ganhei o bagulho de pré-venda e eu nem comprei a pré-venda. Eu comprei depois que lançou. Não entendi nada. Mas aparentemente, martelo demoníaco. Acho que pode adicionar mais 2 de dano a esse ataque corpo a corpo. Não, mas eu vou calabar nessa aqui mesmo. Tipo de armadura. Terminator Armor. Balaceira da Tormenta. Só queria mexer na... Ah, personagem aqui. Aí, velho. Ah, não. Vamos lá. Aí, caralho. Dá pra fazer, mano. Agora eu tô feliz. Agora eu fiquei feliz pra caralho, velho. Calma aí. Agora eu fiquei feliz. Vambora. Preciso de 4. 4 cavaleiros. Vamos lá. 4 cavaleiros. Falei que ia ser aqui na personagem, velho. Quem quer ser o cavaleiro da alabarda? Do subs, primeiro subs, né? Primeiro subs pra não virar zona. É, eu posso colocar arma também, tá? Não se preocupe, não. Tem outras armas ali. Tem martelo. Vendido, sou mesmo, obrigado. Quando chegar na fase adulta, você vai entender. Ninguém se manifesta, vamos lá. Vamos botar primeiro aqui. Vou botar você primeiro, Matheus. Matheus, sobrenome. Matheus Malcus. Brasão. Onde fica o brasão? Ah, tá no braço direito ali. Cor da pele, mas nem dá pra ver a pele do cara, mano. Qual que é a diferença de escolher pele aqui, velho? Cabelo também. Cabeça. Ah, tá, por isso. Tá, tem 8 opções de cabeça, então. Vamos lá, Matheus. Tá fazendo o seu aí. Ó, opção 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e é isso. Se você escolher uma opção que não seja fechada assim, dá pra colocar detalhe e acessório. Sou cor de neve, então deixa eu achar mais branco possível aqui. Acho que é essa aí. Capacete fechado ou aberto, Matheus? Jogo rápido, vambora. Coloca 6 para ver os acessórios, ok. Detalhe da cabeça. Aí tem cabelinho, capaceta. Ah, não tem muito não. Cabelinho, capaceta com tubo e negócio do brasão. Aí tem acessório de cabeça, o que você muda com o negócio que tá no seu olho ali, ó. Brasão, esse aqui. Aqui na de baixo. Com máscara, sem óculos. Então, essa daqui mesmo. Essa aqui tá. Tá, deixa eu voltar pra primeira opção de peito aqui. Ó, opção de peito tem bastante. Então, ó, peito 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É, só 19. Galera que vai criar depois aí do subs aí também, já vai vendo as coisas que eu tô mostrando, porque é a minha pergunta depois. Né? Já passa o prontuário depois aí. Ombreira esquerda, ombreira direita, vamos lá. Opção 1, 2. Dá pra voltar a assinar? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Sete. E pro outra ombreira, que vai ser as mesmas opções. Sete também? Na verdade tá diferente. Eita porra. Por que a câmera desceu, velho? Ah, porque eu fui pra greve. Eu acho. Acho que aqui é diferente. Porque aqui tem um brasão aqui de cima também, né? Que dá pra escolher. Uns brasão ali em cima. Aí, ombreira direita. Mudou um pouquinho. Aí, se eu pegar a 7 igual você colocou do outro lado, é essa daqui. Jogo, para de jogar o cara pra câmera pra baixo, obrigado. Aí eu tenho que passar uma por uma, porque é diferente. Vamos lá, opção 1. A 7 ficou legal? Então deixa a 7. Grevas, vamos lá para as grevas. Greva esquerda. Isso aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Não muda muito o símbolo da ombreira para a perna. 8. Ok. E na outra, 8 também? Tá. Tá. Agora vamos escolher sua voz. Essa aqui é a voz 1. Pera aí, deixa eu botar na 1. Malchus. Essa é a 1. Yes, Commander. 2. Yes, Commander. 3. At your command. 4. Malchus. 5. What is your will? 6. The Emperor lights our path. 7. Unleash me. 8. Unleash me. 9. Malchus. 10. At your service. É, só tem essas 10. 8. Beleza. Não tô vendo nenhum botão de salvar, então eu vou chutar aqui e tá pronto. Você quer trocar a arma, Matheus? Sua arma corpo a corpo? Tem espada de força. Aí tem a alabarda que tava usando, alfanges. Que é duas espadas. Martelo demoníaco. Em teoria, esse martelo demoníaco é o que tá no bônus da pré-venda. Mas por algum motivo eu tenho isso, não sei porquê. Aí também tem cajado de proteção. Martelo demoníaco? Ok. Então, trocar cavaleiro. Espera aí.
Expurgador, arma de duas mãos, arma de longo alcance. O Ifrit queria fazer um carinha focado em... Ué. Calma. Personagem... Ifrit. O Ifrit queria fazer o cara com arma, né? Nomear... Ifrit Thor, vai ser seu nome. Vamos lá, Ifrit. Cabeça. Cabeças. Você quer capacete fechado? O que você quer? Temporário que a gente vai ficar 5 horas no jogo fazendo personagem. Tá. Opção do peito aqui. Vou passar devagarzinho aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 3. Tá, ombreira. Ombreira, vamos virar aqui. Para de jogar os caras. Mano, que saco. Para, volta pra cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19. Quatro. Mesma coisa pro outro lado? Vira outro quadro, dá nem pra ver, fica mais a sua. Seu sobrenome ali. Tá, grevas, vamos pra greve agora pra descer a câmera. Então, greva opção 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 18. Tem 18 só. Quatro. Mesma coisa pro outro lado? My blade is unleashed. Unleash me. Agora a voz então, vamos lá. At your service. Essa é a voz 1. Thor. 2. Yes, Commander. 3. Praise the Emperor. 4. Thor. 5. What is your will? 6. Thor. 7. Unleash me. 8. The Emperor lights our path. 9. Thor. 10. Thor. É 10. Yes, Commander. 3, ok. Voltar. Equipamento. Armas de longo alcance. A gente tem esse aqui que eu acho que você tá usando. Bala acelerada de tormenta, né? Ué, não era essa? Fiquei confuso agora. Psy canhão. Ah, tá. Tá, a gente tem bala acelerada de tormenta que... O que ele dá aqui? Armas de longo alcance, 10 quadrados. Eu chuto que é isso, né? Distância máxima de onde um alvo pode ser atingido. Ataque de tiro direto tem uma penalidade menos 1 de dano contra alvos a mais de 50% do alcance. Menos 2 de dano contra alvos a mais de 75% do alcance. 3 munições. Você quer um trabucão? É isso que você quer? Incinerador? Ative para causar mais 1 de dano por 2 de munição gasta. Explode toda munição. Cria um perigo de fogo em um arco de 600 a 3 mais 1 de distância por 2 de munição gasta. Duração de um turno, exaure toda munição. Essa arma não causa nem dano de atordoamento. Ok, incinerador. Aqui, esse livro também é da DLC, lá da DLC não, bolo de pré-venda.
Esse cavaleiro ganha mais 2 de dano crítico, 15% de crítico em ataques corpo a corpo. É melhor colocar no Matheus aquele negócio lá. Ele tá usando arma melee. Essa arma deve ser roubada pra caralho, mas eu tô imaginando. Ué, era pra ter uma arma aqui? Tá, nosso próximo é um Interceptor. Personagem, quem que vai ser esse aqui? Pior que não dá pra trocar pra o sexo do carinha, né? Vou fazer ouro nesse aqui, vai. Que é o Zang. Zang Storm, porque sim. É, não sei se esse aqui é o suporte. Deixa eu ver, na verdade. Se tiver um que é suporte, eu até preferiria. Acho que a Apotecária é o suporte, né? Eu lembro que tinha Apotecária no XCOM lá que era o suporte. Então eu sou o suporte. Zang. Depois eu mudo o nome do outro. Ignatius, Harpain, Holma, Herd, Malcus, Massius, Mir, Ned, Neo, Palamedes, Ardham, Horos, Ruger, Rithbe, Santor, Solo, Sora, Storm. Ah, não, tem Sora. Até aqui tem Sora. Não aguento mais. Que barbinha simpática. Acho que eu prefiro deixar o capacete fechado mesmo. Mete isso daqui. Oh, fuck. Gostei do Storm amarelinho, ficou bem show. Ok. Storm. Yes, Commander. At your command. Unleash me, Storm. All standing ready. Yes, Commander. Unleash me. Unleash me. At your service. Yes, Commander. Unleash me. Praise the Emperor. Vou com a voz 4. O que eu quero usar de arma? Deixa me ver. Estou usando o Palácio da Tormenta porque eu tenho que usar. Imagina que esse bagulho aqui, não sei o que é. É um Nartesion, agora aqui na direita. Atinge o alvo de acidente e causa 3 de dano. É minha broca de cura. Na Artesio. Alvejo um cavaleiro a uma distância para curar. Por causa da cura 5. Então isso eu não posso tirar. Mas. Acho que tem que ficar com essa arma mesmo, não tem muito o que fazer. O tipo de armadura é a mesma. Espada de equipamento bélico. Granadas de estilhaços. Alvejo um cavaleiro a 10 de distância causa cura 5. Ele recupera 5 PV imediatamente. É bom ter um desses, né, a caveirinha aqui. Incenso sagrado grau 1. Esse cavaleiro ganha mais 2 de PD máximo. Ah, mas eu perco a caveirinha fazendo isso.
Ou só pode ter um ou outro. Eu prefiro ter a caveirinha, então. Que tem a granada. Vocês que se virem pra explodir os caras aí, velho. Não tem nada a ver com isso. Então é isso aí, velho. Vambora. Só jogar minha câmera pro outro lado aqui, que eu acho que atrapalha menos no jogo. Só mudei porque a gente tá customizando. Então, iniciar a missão. Vamos lá, né? Finalmente, esse cara tá desesperado lá embaixo, velho. Nurgle's Pestilent Glory. Meg e Matheus, co-op de Solace depois das 8, pode ser? Continuar nosso bagulho lá. Tudo bem que a Meg tá jogando com o Solace já faz 19 horas, né? Commander, have your men look for signs of this plague. Be vigilant, brothers. Vou deixar, senhor. Estou com um pouco de medo. Onward, brothers. Comes off. Ready for battle. Moving now. Ifrit, vem pra cá. It will be done. Eu coloca aqui. Yes, sir. E Steve Magal vem pra cá. Steve Magal. Ascensão da proliferação. Ah, esse vídeo demorar muito vai dar bosta, né, velho? Yeah, what is your orders? Não sei se aqui é inimigo, não sei o que porra é essa bagaça verde aqui. Será que provavelmente a voz de todos os personagens que não são de cena é TTS? A Frontier é muito boa em TTS, então show de bola, velho, o trabalho deles. Vamos ir pra cá. Knights! Tá tentando descobrir o que era isso. Purge the beasts. Você pode analisar informações detalhadas sobre a condição e as habilidades da unidade. Destaque o inimigo e pressione rodando o mouse para ver. Nossa! Como você é feio! Habilidade sentinela, aguentar firme. Entendeu? Dá pra gente lá dar uma paulada na cara dele. A gente pra lá, deixa eu ver o negócio. Queria ver alguma arma do Ifrit. Unleash me! Eu tô com medo que esse negócio dele ele atire pra todo lado. Foi isso que ela disse. Mas vamos ver. Puta, não dá pra atacar e... Aí é foda. Achei que ia dar. Standing ready. Neste caso... Se eu gastar as duas ações, esquece. Como é que eu sei que aqui não vai gastar as duas ações? Ah tá, 2 PA. Para atirar eu gasto 1 PA. Eu tenho 3 PA. Então se eu vir até aqui eu consigo andar e atirar. I am with you. Certo? Taking position. Isso é risada, mano. Mão de martelo. Acho que você mata com one taps ali agora. Só tô preocupado de a gente ficar sem cover ali e você e vir a falecer depois. Você vai gastar os 3 PA pra chegar ali. Se tivesse mais perto, dá pra você
Bater com dois e usar o escudo. Acho que o esquema é vir até aqui. E no próximo turno a gente joga fogo ali em todo mundo. Aí talvez a gente consiga dar um tiro naquele cara ali. E você mata ele mesmo assim. Mais safe. Caralho, ele volta em dois. Quando os cavaleiros recuperam PD ao destruir a maioria dos inimigos, canalizando ainda mais as habilidades específicas dele. Os cavaleiros ganham 1 PD por destruir a maioria dos inimigos. Ok. Relaxa que se vocês começarem a apanhar aqui na condenada aí, eu tô aqui. Baixa a cabeça aí, Fred. Yes, sir. Attack! Kill them all! Die! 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 For the Dark Gods! Sentinela. Eu pretendo tacar fogo nele, espero que dê certo. Vamos ver se eu consigo fazer aqui agora a parada do fogo. Só pra usar o fogo, gasto 1, né? Dispara o perigo de fogo em um arco de 600, blá blá blá, por 2 de munição gasta, dando de turno. Exaure toda a munição, aflige em chama 100% sem atordoamento. Aqui só gasto 1, né? Então dá pra vir pra cá. Aí agora a gente usa aqui. Certo? Tô na dúvida agora se ele vai tirar pra onde ele tá virado, imagina. Então tem que ser pra cá. Senão vai acabar acertando o Matheus ali. Confirmar. What the fuck? O que aconteceu aqui, cara? I must rearm. O que que aconteceu aqui, velho? Oxê! Entendi, foi nada, hein? My blade is yours. Entendi, foi nada, amigos. É, talvez teria sido um erro jogar no Iron Man, né? Usa a Edge protetora. Mas ele não tirou o overwatch do cara, velho. Aí explodiu tudo, cara. Tá. Yes, commander. Cool. Dispara o ataque de dispersão com um arco de 60. É, não tem munição pra fazer isso. Dá pra dar uma granadola. Será que eu sou imune ao fogo? Vou jogar uma granada, mano. Ganhei 2 conquistas. Atrás de você e olha por onde anda. Sei lá, né? Comecei no Iron Man porque eu gosto de emoção, Matheus. Não alcança ali? Então, Steve Magal, vem pra cá. Porque o nosso piromante maluco destruiu o mapa inteiro aí. Teleporte. Teleporte para um destino até 10 de distância. Ok. Estou aqui para servir. Vem primeiro pra cá. Um pouco de medo de já me jogar ali, então vem pra cá. Pior que eu acho que a gente vai pegar fogo, velho.
Ai, velho, que desgraça. Yes, sir. Então explodiu o mapa inteiro, velho. We will find them, Commander. Como é que eu ia imaginar que ia explodir o mapa inteiro no bagulho? Yes, Commander. Ah, vamos ver esse teleporte aí, né? Assim a gente passa pelo fogo. Vou ter que curar o Ifrit ali, né? Tô com medo dessa ascensão da proliferação, hein? Praise the Emperor. Vejam um cavaleiro. Vamos lá curar o Ifrit, né? O cara tá se matando fodamente. These wounds won't heal. Tá uma broca aí, ó. Gratitude. Não sei se tem limite que eu posso usar isso aqui, né? Também não vou descobrir isso. As order. Nossa, como Wait. Você é feio. Inquisitor, we have seen the dead walk in this way before. As have I. Your orders? Poxwalkers are evidence of warp corruption. Poxwalkers. This is no natural plague. É bom saber se eu tenho visão deles quando eu andar para algum lugar. E na real fica aqui. Eles vão ter que chegar perto, não tem jeito. Seu cone de negócio é muito pequeno para agir. Então vou usar a Edge de protetora. Aqui consegue tirar alguém? Não, que tá fora do alcance. E se a gente colocar você aqui? Vou tirar esse comédio aqui, ó. Vou usar pro Psycho Projet aumentar o dano ainda. Receba. Good. I will need to examine this corpse and... I will not tolerate this contamination spreading to my servitors. Do not obstruct me, tech priest. Também o Psycho Project aqui. I will follow proper protocol. Sangramento, boa. Posso tirar de novo? Então toma de novo. Another one down. E como a gente matou ele, a gente pode dar um overwatch para finalizar. Agora o Matheus vem até aqui. O cara tá pegando fogo ainda, eu curei ele, velho. Não é assim que funciona no XCOM. Quando seus magic de cara para de pegar fogo, velho. Ih, rapaz, esse cara tem alcance, eu achei que não ia ter não. Aí é foda. Pain is beneath me. Yes, Commander. O problema é que se eu sair aqui agora vai dar bosta. Ready to serve. Aumentou aqui em cima? Aumenta cada turno com base no nível de corrupção do planeta e sempre que você gasta determinação usar habilidade psíquica. Ela ativa 100%, o medidor ativará uma elevação da distorção com consequências imprevisíveis. Ih, rapaz. Então. We bring death. Não utilizarei. Armed and ready. Próximo turno a gente descobre o que, que faz isso. Slaughtered. Fall.
rudimentary effort. Now return with my carcass so I can set to work. We will deliver them to you as soon as containment is properly confirmed and sanctified. Be swift about it. If this plague has already spread beyond this planet, then we will have far more ground to cover. Ah, então aquele negocinho verde que tava pintando no mapa é como se fosse aquele negócio da XCOM de aparecer de onde tá vindo o som pra indicar onde tá os grupos. Muito bom, muito bom. Quase que o Ifrit matou todo mundo na missão, mas tudo certo. Oh yeah, the boys are back in town. O Malgoro tá, mata seus inimigos, tá feito. Você recebeu recurso indicado para concluir essa missão. 15 servidores. Você reduziu a corrupção na proliferação ativa neste planeta pelo valor indicado para concluir essa missão. Ok. Subiu de level? Only in death does duty end. Depois de uma batalha, os cavaleiros feridos precisam se recuperar. Ainda é possível alocar as emissões de combate, mas o máximo de PV sofrerá uma penalidade. Então o Ifrit e o Steve Magal vão ter que descansar um pouquinho aí, velho. Porque, infelizmente, o Ifrit tava muito empolgado com a arma nova dele. Ele explodiu o cenário inteiro. Acontece. Confirmar. Mission objectives achieved, Commander. Our guest wishes to speak with you in the Libris. Tá, vamos falar com a convidada. Eu achei muito legal que você pode pular a cutscene e você pode pausar ela também quando você quiser. Se você dá o alt-tab, ela pausa. Eu achei isso muito bom. Salve! I must commend you on this impressive archive of demonic lore, Commander. It rivals some I've seen in inquisitorial fortresses. I will require it as a base of operations for my studies. I respect your authority in matters of combat, but I must remain until I can ascertain some solution to this plague. I am, of course, open to recommendations on which lines of study you feel would best serve the mission. I must insist, however, on beginning my research with a necropsy of the Poxwalker carcass your brothers recovered. I am certain they hold a key to understanding this corruption. Precisa fazer essa pose pra parar de falar. Pronto. Ela falou normal e depois ela vira. Já acabou, Jéssica. Quebradinha de quadril e tudo, velho. Que isso, velho. Tá, aqui então é uma boca de pesquisa, menos de pesquisa. I will conduct a necropsy of the recovered corpse to see what I can learn. Escolha o projeto de pesquisa necropsia do infestante. Tá. Descrição. Os infestantes que descobrimos em Coramar são sinal de que há uma força malévola por trás dessa pestilência. Tenho certeza de que dentro das carcaças infectadas encontrarei mais pistas a respeito da origem dela. I shall begin at once. Inform your crew that I am not to be disturbed. Ok. Sem pressa, senhora. I trail with a critical lack of resources. I request you attend me in the manufactorum. Amigo, desculpa que a gente tá com falta de recurso, mas eu tô fazendo o possível aqui, cara. O cara só reclama, é foda. Vai, reclama aí, vai. Ah, o Tiger é chato pra caralho, né? Mas o que é isso, meu? My servitors have restored the manufactorum to operational use, but the edict remains severely damaged. Without access to a proper dockyard, restoration will be slow and limited by the resources we can requisition from Titan
or nearby inquisitorial enclaves. Que é esse bicho, mano? As of this moment, reviving the Edict's core power output takes absolute primacy. Que é esse bicho? É um robô 100%? É um androide? É um ciborgue? Pois. Nossa, tá tudo na merda mesmo, hein, velho? Reator de palácio com avarias, construção bloqueada. Estado da nave. I must improve the Edict's power output in order to conduct more extensive repairs. Terceiro projeto de reparo, reator de plasma. O reator de plasma sofreu avarias e ficou inativo. Até os reparos serem feitos, nossas tentativas de reconstrução não vão progredir. Resultado dos reparos, construção desbloqueada. Vai gastar 8 servidores, a gente tem 25. Vai lá, repara aí. Câmara de aprimoramento, não posso fazer ainda, tem que ser tutorial. Acho que sim, né? Não sei, cara. Commander, I have adjusted the star map to display our current sector. However, our intelligence here is sparse. E? I suggest we bide our time until the Dominus restores power to our scanners. Ah, tá, ok. Ele era um ser humano e foi substituído por suas partes por máquinas até ficar assim. Ah, tá. Faz mais sentido. The Dominus has restored the star map to its full function. We are receiving a barrage of scanning data and astropathic scrapings from across the sector. This plague appears to have already spread its tendrils far and wide. We are faced with reports of two infected systems. We should monitor this infestation carefully and judge where best to direct our forces while the Inquisitor pursues her answers. Failure will cost many souls. Tá bom. Comandante, conclui os reparos no reator de plasma. Reforços de reconstrução para esse gradiente. Tá. Falar com o Lunete. Fala com o Lunete aí. Protocol demands a preliminary salutation. Consider this requirement fulfilled. Com espécies de infestante a bordo, temos que ativar os protocolos de quarentena. Há quanto tempo você conheceu o comandante a gravar? Em qual a situação dos esforços de reconstrução e isso tudo por hora? Não, é verdade, a quarentena. I will not have the edict put at risk, even for an inquisitor. Essa não é uma corrupção comum. The ship will remain sterile. Cara, ele não fala tudo, ele só fala um resumo, foda-se. Concordo, comandante, foi por isso que exortei 7 camadas de redundância, além de protocolos de segurança mais elevados e até uma rede rúbrica de binária incorporada aos sistemas cogitadores de proclamação da proclamação mortal. A nave continuará estéreo. Ah, será que ela aguenta o nosso trabalho no setor terminar? The Baleful Edict has never let any of the Brotherhoods that have traveled in her down. No entanto, as demandas dos Inquisidores são onerosas. Sim, agora estamos superando a escala de tempo dela. That is the way of the Inquisition. Muitas vezes parece não existir uma lógica, apenas o ímpeto das lutas. Eu tô lendo depois porque ele já falou isso no começo daí. Muitas vezes parece não existir uma lógica, apenas o ímpeto das vulgaridades da carne. A demanda por resultados imediatos, mesmo quando uma análise fria, seria benéfica. Perigo das mentes não aprimoradas pelos hominícias. Ok. I must attend to repairs. Mais coisa pra falar com você, velho? Protocol demands a preliminary salutation. Consider this requirement. Há quanto tempo você conheceu o comandante a gravar, hein? You have been the primary vessel for the commander for the past 22 years. Tá, embora as imprecisões do deslocamento na distorção tornem qualquer intervalo de tempo apenas uma aproximação. Eu tinha respeito dos irmãos de batalha da tripulação, acho que não me importa. The interaction is over. O que mais tem de interesse pra falar, velho? Commander, let us be efficient. Qual a situação dos esforços de reconstrução? Isso me importa. There is no active project, which is alarmingly inefficient. I have made additional offerings to the Omnissiah to stave off his wrath at such flagrant indolence. Tá bom. I must attend to repairs. Será que ele fala tudo, tem que ele não fala nada? Tá. Câmara de aprimoramento. Posso reparar isso aqui? Por quê? Ué, mas gasta 4 servidores, por que eu não posso aprimorar?
Acho que é só quando eu chegar no outro lugar então. Tá tudo bloqueado. Não tá deixando fazer nada. Deixa eu fazer o porteiro aqui. Olha na frente, primeiro vermelho. Então, mas eu cliquei. Sistema de apoio aqui, né? Que você tá falando? Não deixa eu refazer nada. Nem esse outro aqui. Ou aqui que você tá falando? Parte aqui de cima? Ah, então, acho que não dá pra fazer nada agora. Não, eu também, o azul não tá deixando, eu olhei todos. O azul que já tá construído. Ainda deixa pra morar na área, tá tudo bloqueado. Tem uns negócios de arma aqui, eu acho que depois vai ter batalha de nave. Já pensou batalha tática de nave? Aí é o que o XCOM 1 sempre quis fazer, mas ele colocou um minigame escroto. Então, sei lá, velho. Aqui é o quê? Aqui é onde eu tô. E aqui? You have my attention, Knight. Como está seu espécime de infestante? This one appears to be some kind of host. An object is nestled within. Isso é incomum? It is different from what I've seen with these puppets in the past. Sem dúvida é obra de um dos lacaios do Deus da Peste, mas seu vetor é incomum. Eu precisaria quando estiver cumprindo as descobertas. Very well. Nunca trabalhei diretamente com inquisidores antes. The Grey Knights will be needed in this task, and it is your duty to marshal them. Eu já soube que a proclamação mortal perdeu o comandante na missão anterior. Não permitirei que uma falha assim ocorra sob minha supervisão. Ih, você tem poder sobre isso, minha senhora. Por que você tomou essa nave? I had previously been hunting heretics siphoning power directly from the Hadex anomaly, not far from your previous campaign. Quando orientei minha astroprata para recuperar a energia roubada, ela teve a mesma visão que compartilhei com você quando eu cheguei. A mensagem dela é agourenta. Divining the visions of astropaths is an art in itself. Tá, mas o prenúncio dessa é terrível e iminente, disso tenho certeza. Ela mencionou um jardim, será metafórico ou literal? Tenho que consultar os registros de meus pares para descobrir se há referências similares e tentar estabelecer relações. Do I bore you? Tá, isso é tudo que me referindo. Não, você não tá me adiando, então eu te faço perguntas. Isso é tudo por hora. My research beckons. Então, acho que tem que falar mais coisas com ele aqui, não? Tá, falar com o cara aqui. Ele tinha um respeito. No entanto, minha análise apontou que apenas 99,7% de probabilidade de sucesso para sua missão. Sempre que eu lembrava do 0,3% restante, ele passava longas horas em contrição contemplativa. Como ele teria lidado com uma inquisidora? Ele não sofreu fools. Ou aqueles que morreram countenance his authority. Tá, é aí que você falou tudo ao contrário. Proporcionalmente, ainda que não os recebesse a bordo, o comandante manteve a tradição no que concerne ao relacionamento do capítulo com a Inquisição. No entanto, não tolerava par voices nem ter sua autoridade contestada. Uma rápida previsão probabilística sugere que, caso a Gravain ainda estivesse no comando, a chance de embate com a Inquisidora Vakir seria de 73,6%. Tá. Parece que ele já teve certa influência, sua rebeldia diante da Inquisidora é curiosa. Eu apenas expresso a verdade, a proclamação mortal precisa de uma trégua, depois das derrotas para o Caedium.
Nosso serviço imperador, eu irei onde ele mandar. Vamos falar outra coisa. Nosso serviço imperador. I serve the Omnissiah. É graças à mecânica dele que cruzamos as estrelas. O imperador e os Omnissiah são o mesmo, não são? The Ecclesiarchy's imperial creed carries only a muted echo of the machine god's true will. Ora, isso não deve surpreender um Astartes, afinal você pode reverenciar o imperador. Mas eu sei que a adoração dele não faz parte da sua crença, sobretudo os Cavaleiros Cinzentos cuja semente genética remonta diretamente ao Trono Dourado. Não faço ideia de que ele tá falando, mas quem imagina a lore deve saber o que ele tá falando, né? Vamos falar de outra coisa. Qual é a situação dos esforços de reconstrução? There are no active reconstruction projects, Commander. Affirmative. I was waiting on you, Commander, to allocate the priority order. Without that data point, I cannot cogitate the required resources. A decision is required. The interaction is over. Ok, mas não desbloqueou nada aqui, amigo. Apesar de você falar que não tem nenhum projeto, então acho que não tem muito que eu posso fazer no momento. Aqui... Pior que tá apitando coisa na nave, velho. Isso que tá me deixando agoniado, velho. Tá me deixando agoniado pra caralho. Isso tá apitando que eu tenho que fazer alguma coisa aqui, velho. Eu não consigo. Enfim, passa pra cá. Strategion, falar com Hector. Do you seek wisdom, Commander? I am no ancient, but might be of some help. Cara, você parece velho o suficiente pra ser um ancestral pra mim. A Inquisidora é uma ajuda ou um estorvo? She already makes demands on a ship badly in need of restitution. Ok. Quer dizer que a honra nos liga a ela? Even we must respect the authority of the Inquisition when the situation demands it. Meu amigo, você não tá falando nada com nada, tá escrito aqui. Podemos ter alguma liberdade de ação por ser quem somos, mas a Inquisição responde somente a ele. Percebi que se referiu a nós como Câmara Militante. Eu não quero ser um militante, por favor. Ainda que seja de uma linha ancestral, que todo ouro do inquisitorial tenha um braço militar, pode ser usado quando necessário. Em teoria, podemos ser convocados pelo Ordo Malleus, ao qual ela pertence. Se o título é antiquado, por que usá-lo? São evocados costumes ancestrais aos quais o inquisidor deve se sujeitar, como nos dar ordens táticas em campo. Jogos diplomáticos não são exclusividade dos inquisidores. By all means. Hector, não vai nos liderar? Seems the Emperor has other plans for me. Uma imperfeição significa que meus esforços devem se concentrar em algo mais indireto. Uma imperfeição? A matter between myself and the Emperor. Como grande mestre, Volds ordenou minha penitência servir a proclamação sem jamais tirar os pés dela, permanecendo acima dos campos de batalha em que ansia estar. Que isso foi isso nenhum. Ainda assim, seu conselho será de grande valor. I hope I can be of some use. Ao menos até ir parar no sarcófago de um Dreadnought. O que é um Dreadnought, gente? Ah, é aquele robôzão lá, né? Tinha no X-Con isso aí. Espero fazer justiça ao legado de Agravain. He had a fitting end to his noble life. Mesmo preservando tão bem seus segredos como muitos de nossos irmãos, sei que eles execravam, acima de tudo, os servos de Corne. Por que o Deus de Sangue? Why indeed, it is not my place to say. Tá, mas o velho comandante estava envolto em uma certa paralisia, um ódio pulsante que eu não via nele em relação a outros inimigos que enfrentávamos. Claro que, tendo advindo da raiva, Korn se alimentaria da ira de Agravain, mas essa natureza é a ironia do caos. By all means, tá, essa é tudo por hora. Ah, vocês falam pra caralho, hein, mano. Remember that. Quartel. Cara, 27 dias pra se curar. Puta merda, amigo. Então vamos ver esse cara aqui, né? Tá, eu falei que ia rolar um dado aqui pra ver quem que ia ser o próximo, né? Então a galera que não é sub aí, que queria era quem? O Torrão, o Arthur, quem que era mais? Ou tem algum sub que tá na live que quer que eu faça soldado pra você aí? Eu não se manifestou ainda. Acho que não bugou não, acho que tá preso por causa de progresso só. Tem algum sub que tá na live aí que não ganhou soldado ainda e quer ganhar? Pra morrer de formas horríveis? Tá pausado porque eu tô no alt-tab o jogo. Tá, então vou fazer aqui só pro Arthur e o Torrão, né? Porque eu tinha falado aí, que eu me lembre. E vamos lá, então ó, se sair um no dado,
é o Arthur. Se sair 2 no dado, é o Torrão, beleza? Beleza? Todo mundo aceita as regras? Tudo certo? Então vamos lá. Plau. Então saiu 1 no dado, é o Arthur. Só pra ser justo aí, né? Falar que ah, Zank, você está roubando. Mas vai ter outro soldado, velho. Fica tranquilo. Os caras ficam machucados por muito tempo, pelo que eu tô vendo aqui. Então, Arthur. Rife, Santor, Solor. A gente nem precisava rolar o dado, porque eu tenho 2 soldados pra utilizar. Eu sou mal. Tekios, Thorn. Vai ser Arthur Tekios. Mas customizado deixa que eu customizo, tá? É demais, né? Já tô ganhando soldado, tá bom demais. Ai, para de mandar lá pra greve, cara. Tô arrumando lá em cima. Agora vai pra maldita greve aí. Já coloquei já. Yes, Commander. Praise the Emperor. Tekios. Tekios. Show de bola. Equipamento, vou deixar com as alfanges, que ninguém tá usando elas. Tá. E o outro, que é esse cara aqui, um Justicar, esse aqui vai ser o Torrão. Eu tô conseguindo mudar essa parada. Ah, tá. Mas como é que você queria? Ser Torras? Era Ser Torras, né? Catulan, Corvin, Crassus, Galmar, Deccan, Durant, Devon, Edion, Elgon, Estrius, Canadian, Gar, Gulp, Hill, Harn, Ignatius, Indio, Iolanthus, Isard, Kai. Elder. Nem tem Elder, tem Eldion. Tem Eldion, na verdade. Pô, esse aqui eu achei que tá bem bonitinho já, velho. Justicar ele é focado no quê, velho? Não sei, mano. Mais um armador com habilidade de agir protetora. Ganha mais 2 de dano crítico em todos os ataques de longo alcance. Então, vamos ter uma arma de longo alcance, velho. Vai usar a espada. Pra isso. Vou dar uma restante de classe. Ah, então só dá pra mudar a arma. E se a gente colocar o cajado de proteção? Vamos melee. Ele tem chance de ativar a Edge Protetora. Essa classe aqui, pelo que eu tô vendo, ela ganha mais 1 de armadura pela Edge Protetora. Então você vai ter a chance de ativar no final do turno sua Edge Protetora e ganhar mais 1 de armadura quando acontecer isso também. Então fica uma sinergia até que interessante. Ou a gente põe um martelinho, tem outro martelo aqui. Já olho já, o que ela faz. Não sei se tem problema equipar, por exemplo, eu acho que tá equipada com outro carinha, né?
É, eu vou deixar o cajadinho, deixa eu ver aqui que sua. Seu classe faz. Será que eu vou conseguir olhar? Você tá machucado, né? Esse cavaleiro ganha o dobro dos efeitos de aprimorativos instalados devido a ferimentos críticos. É a mesma coisa que falar grego ali. Vou dar ombreira pra quê, pô? Tá da hora. Eu claramente não sabendo o que é direita e esquerda. Tava essa daqui, né? Show. Tem correntes. Pronto. Agora chega, hein? Tá, o que eu posso fazer da minha vida aqui agora? Desgraça de nave, chupa. Sei lá, bicho. Apesar das leituras revelarem sinais inegáveis de corrupção nesse setor, o inimigo parece estar adormecido agora. Deve avançar o tempo até que eles se revelem, criando oportunidades de missão em que podemos intervir. Enquanto isso, a Domina poderá restaurar algumas funcionalidades da proclamação e a Inquisidora pode continuar com sua pesquisa. Awaiting your orders. Então. Já que eu tô preso aqui, né? Cria da proliferação detectada, 3 novas missões. Nosso coro de prognosticários detectou a presença de 3 novas erupções de atividade da proliferação nesse setor. Formamos Titã que precisamos lidar com essas novas incursões como pudemos. Commander, our prognosticators have detected this bloom in 3 separate systems. We should examine one of them. Eu posso ver cada um de lá? I have identified this planet as a mission location to combat the bloom. Let us examine further. From here, you can see some details for this mission, including the resources that Titan's Armory will make available to us if we are successful. Tá, a gente ganha 2 grimórios, seja lá pra ir, pra alguma coisa. Eu acho que tá só esperando a gente fazer um progresso, velho. É meio que tá no tutorial ainda, parece. Ok. Reforços inimigos 2, seja lá o que é isso que tá piscando aqui. Mas eu quero ver as outras, posso? Eurades 5. Aqui tá piscando 2 negócios. 10 servidores, vai ajudar a gente a consertar a nave. Não! Calma, velho, calma, calma. Eu tava viajando já, velho, só que eu achei que não tinha clicado. 10 servidores, 10 de corrupção e só. Tá, 2 das 10 servidores. Essa aqui parece ser a mais fácil de fazer. Olha o que parece. Impossível conseguir essa missão a tempo, porque eu tava andando, né? Ah, agora eu já vou ter que ir nessa aqui embaixo, foda-se. Vai nessa aqui mesmo, já tô aqui. Acho que ia faltar combustível. Vambora, foda-se. Servidor é bom, a gente conserta a nave. Surprise! Nossa, agora que eu vi que tem um naco absurdamente na minha nave. Olha aqui, esse buraco. Um naco gigante na nave, velho. Como é que eu escolho aqui que vai? Acho que é só na próxima tela. Tem 2 reforços inimigos. Iniciar missão.
Não vou mandar o Magal, que tá levemente machucado, né? Vamos levar nessa aqui. Qual que é a classe do Steve Magal? Interceptador? Vou levar o expurgador aqui. O Griffith já voltou? Tá machucado? Então vamos levar ele. Capacidade de 6 de 8. Ah, mas no quartel, não é da missão. Pra que depois deixa eu levar mais, então. E é isso aí, vamos lá. Ifrit, por favor, não exploda o mapa agora. Agradeço. Mas apesar, urgentemente, alguém que usasse uma arma longo alcance, né, velho? Não sei se é só a casa do expurgador que consegue usar armas de longo alcance. Todo mundo usa a mesma arma, velho. Então, vambora. Achei meio bizarro. Eles vão de teleporte para o planeta? Eu achei que ia ser tipo aquele drop dos terranos do StarCraft, tá ligado? Vai a cápsula, psiu, vai cair, abre a porta e... Acho mais estiloso lá, velho. Tá mais falando dos protoss o negócio, né? Os caras teleportam pro planeta. E nem precisa de prisão de dobra. Você precisa de mais gás, Vespero. Why have you led us here, Inquisitor? There is no sign of strife on the comms. Look more carefully, Knight. The codes used are old, but they are a mark of an active plague cult. Of that, I have no doubt. If that is true, my brothers will make short work of them. Okay, vamos lá. Esse trem aqui, foda-se. Talvez então, tenha algum indicativo de onde tem inimigo já, velho. A gente não pode demorar muito, né? O mapa não parece ser grande, não. A gente tá com high ground, então provavelmente a gente vai achar eles rapidinho. Vamos começar trazendo o Matheus para cá, gastando 2 PA. Quero saber o que é essas paradas aqui, velho. Eu não entendi muito bem. Achei que era o objetivo da outra vez, mas acho que não é não. É algum recurso que você pode pegar no mapa. Tekios. Tekios. Atacar o Arthur. I sense something near. Olha lá. Inimigos. Acho que dá pra gente vir pra cá se a gente vai ele, né? Safe. Yes, sir. Moving swiftly. Será que dá pular daqui pra baixo, lá pra cima? Aparentemente eles estão ali ainda. Your command. Acho que não. Aqui gasta 2, também pra cá. Vai revelar os caras lá, se estiver ali ainda. Knights of the Throne! Enemy sighted. Até que eu faço essa porra aqui, mano? Será que é pra falar que isso aqui explode se tacar fogo? Não sei. Tipo, você pode atirar nisso como alvo? Acho que é isso, né? Porque acho que foi isso que aconteceu da outra vez. Porque a gente tava perto de um negócio desse, aí a gente explodiu e tacou fogo em tudo que tava em volta. Eu acho que é isso, velho. Então eu poderia voltar, atirar nisso e usar pra dar dano nos caras que tá vindo aqui, velho. Se pá. Ok,
Isso vai ser flanqueada, né? Isso aqui mesmo? Granadas chilhadas, vai ser bacana também, hein? Gasta um PA só. It will be done. Aí, já acerta um monte de gente aqui, ó. Granada saindo. Aí tá pegando fogo o bicho agora. Blessed are our arms. Aí, o que a gente pode fazer? Storm. Acho que daqui. Será que eu tenho visão pra acertar o negócio ali? Pra testar minha teoria? Eu quero testar minha teoria. Moving now. Depois o pai tá aqui curando. Quero atirar nesse negócio aqui. Ativa o ataque explosivo e já tem 3 distâncias com a vida. Ah, é isso mesmo. É exatamente isso, eu não quero atirar mais. Vou dar um overwatch pra cá. E aí, Helrin? Vai abrir live já? Qualquer coisa eu termino a missão depois. What is your will? Acho que eu vou ter que esperar mais os caras chegarem mais perto, velho, porque não tem. O melhor ataque de cone dessa distância que eu tô. É legalzinho o jogo, cara, eu tô gostando. E eu nem sou muito fã de 40k, mas eu gosto desse tipo de jogo, então. Já que a gente tentou várias vezes colocar mod de 40k na XCOM sem sucesso, então acho que é justo. Dá pra atirar nesse cara aqui? Não, então dá Overwatch mesmo. Eles vão passar correndo pelo fogo, provavelmente vão morrer passando no fogo. Eu espero. E aqui não tem muito que a gente possa fazer, né? Eu já usei a de protetora, como é que vai ficar meu turno? Certo. Podia ter um Overwatch dando essas chamas. Olha lá. Esse cara pegando fogo. Sangue para o Deus do Sangue, é uma conquista. O conceito de estratégia em grego. Estratégia em latim, estratégia. Dá pra gente pular daqui que nem um louco com esse matar. E também você pega a pior rota possível, né, amigo? Standing ready. Yes, commander. Dá pra tirar daqui também? Daqui você teria a visão dele? Como é que os caras não conseguem pular esse bagulho aqui, velho? Tem que gastar um PA chegando aqui, ó. Olha lá, ó. E aí? Beleza? Lide com isso. Yes, commander. Agora. Todo mundo ali por cima. Next one, os caras pulam de um prédio tranquilamente. Eles nem têm essa armadura. Moving out! Malcus! Dá pra vir pra cá e depois pular pra cá? Por enquanto nada acontece, feijoada.
Tô com um pouco de medo de quando esse negócio atinge 100%. I am here to serve. On the way. Your command. Yes, sir. Yes, Commander. Yes, Commander. Aqui não é cover. Aqui é cover. Vem pra cá. Tem que estar nesse lugar aqui, velho. What is your will? Por aqui. It will be done. Ready to serve. Estranho. Moving swiftly. Eu quero dar a cara ali, porque se eu revelar isso no último turno, só como é que é. Não tem memórias boas disso em X-Men. With haste. Chaos stirs within the shadows. Ok, ok. Já temos um norte de onde eles estão. Será que eles vão virar tipo demônios maiores, gente? Unleash me. Que é isso aqui? Tampa de bueiro. Atinge um ataque explosivo em uma área de 2 a 10 de distância e causa de dano. Dá pra dar o golpe nas tartarugas ninja dos caras. It will be done. Aproximar o Ifrit lá, né? Tá, não deu sinal de nada. Pra cá a gente gasta 2 e pra cá. Ih, rapaz, cara, tem uma mãozinha. Gods, watch over me. Uma mãozinha bizarra ali. We are the swords of justice. Então. Yes, sir. Você não tem mais granada frag, né? Your orders? Mas o Ifrit tem. A regra de videogame é: se tem um barril escuro vermelho, ele tem que explodir. Não tem? Essa não é a regra do videogame? De qualquer videogame existente? My blade is yours. Tirando barril explosivo, mas não dá, velho. Tô chutando que é explosivo porque é vermelho, meu. Mas aparentemente estou enganado. Não tá dando pra tirar ele, não? Yeah. Aí que eu acho que eu gastei todo o movimento, velho. Aí é foda. As orders. The Emperor protects. Melhor dar uma Edge protetora aqui e devolver o Overwatch pra lá. Advancing. E aí o Ifrit. A granada dele tá muito longe pra ele jogar aqui. Eu teria que me aproximar e ficar exposto pra acertar essa granada decentemente. Aqui seria um lugar maravilhoso se ele conseguir ficar aqui. Aqui gasta 2 pontos de ação, vamos ver o que dá pra fazer daqui. Pra ir flanqueando eles, né, velho? Dá pra acertar o comédia que tá de granada ali. Nosso tiro não dá. Então. Se eu ficar aqui atrás desse negócio, eles vão só explodir em mim, provavelmente. Se eu ficar aqui, eles me flanqueiam. Se eu ficar aqui, eles não flanqueiam. Provavelmente ainda estão mudando o negócio, no entanto, vamos ver. Charge!
What the fuck? Explodirá, causa dano em alguma coisa. Não deu tempo de ler. Die, die, die! Suprimida, ah, faz sentido. Boa. Parte boa é que o número 2 do lado direito. Aí me fudeu esse negocinho. Medidor de elevação da distorção aumenta cada turno com base no nível de fogo do planeta. Sempre que você gasta determinação de habilidades psíquicas, ative 100% do medidor ativará uma elevação de distorção com consequências imprevisíveis. Eu queria muito ver o que é isso, mas eu não sei como funciona. 5 de dano. Esse cara tem 4 de vida? Vamos fazer o seguinte, não sei se fazer quanto, uma ação. O alcance dele vai bastante pra frente. Então vem pra cá. E não tá pegando fogo? Não, nem fudendo. Como que o cara não tá pegando fogo, velho? Será que eu tomo um tiro? Tudo bem. At your command. Acho que eu preciso dar um tiro naquele cara ali pra parar o Sith Red. Não para? What the fuck, velho? Isso vai contra as regras de XCOM. Esse negócio me fudeu muito aqui, velho. Mas se a gente não sair daqui também a gente vai morrer. Então acho que é melhor arriscar. Você faz o que mesmo? Quero saber de quanto tempo eu tenho antes desse negócio explodir aqui, velho. Senão eu ficava de boa, não deu tempo de eu ver. Ele não aparece. What is your will? Não sei quanto tempo demora. Outless. I am here to serve. Só aqui que eu vou ter visão do cara ali, velho. Tem que passar no fogo pra fazer isso. Yes, commander. Se é no próximo, então não tem muita opção, né? Vou ter que tomar o tiro. Unleash me. Porque dar um tiro não quebrou o Surprise, infelizmente. Se vier pra cá eu tô vulnerável. Bora, velho. Mete bronca. Vai, Matheus! Daqui a gente tem um cara, então. Nossa, velho. Os caras não querem deixar aquele mob passar, né, velho? Mais uma trilha de fogo pra ele. Só que eu deixo de morrer agora, velho.
Vou tentar curar ele no meu turno, mas tem que chegar no meu turno pra isso. Tá, esse cara ele morre, não tem problema. O detalhe. Esse fudeu, essa cobertura fudeu. Tá, vamos dar uma martelada lá nesse cara aqui. Feel the bite of my sword. Nossa! Quer outra? Amigo, bem que você podia voar por cima aí, né? Esse é muito bom. Yes, sir. Agora como é que eu vou curar? Deixa eu ver, esse carinha aqui, 10 de distância. Não fala quanta injeção que gasta, só fala que gasta uma munição. What is your will? Standing ready. Eu posso matar esse cara aqui também. Moving now. Vai desviar mais um ponto de ação? Não veio. Se eu vir até aqui, é 2 pontos que eu tenho, né? Pra gastar. Aqui deve dar 10 quadrados, provavelmente. Até aqui gastar. 1, 2. Curar. Beleza. My wrath is restored, brother. Aí. Unleash me. Se a gente fizer qualquer ação aqui, o cara devolve o tiro na gente. Pelo que eu tô vendo. A gente não vai morrer em 2 tiros deles, com certeza. Se eu usar escuro primeiro. Shield activated. Beleza. Porque aí mesmo que ele me acerte, eu vou ignorar o dano. Grita aí, meu irmão. Não é que ele gritou mesmo? Agora esse aqui não vai chegar lá, chega também, então. Grita aí, meu irmão! Essa foi mais punk. Tem mais gente ainda, nem fudendo. Onde pode ter. Ah, tem um cara lá em cima, é verdade. Me traz pra cá. Ele é o último cara. Os caras querem porque quer matar o Ifrit, velho. Nunca vi. Your command. My blade is yours. This command. As you command. Yes, Commander. Eu vou aumentar o negócio ali, mas activated. Faz parte do show, né, velho? Dois. Precisa gastar um, velho. Aqui eu gasto um.
Só que aí eu vou tomar dois tiros, né? Porque... é melhor jogar esse daqui. Aí vai jogar ele pra frente, eu acho. Talvez, vamos ver. Cara, realmente... a gameplay de altíssimo nível, velho. Não tem nem como. Quer carregar aqui. Agora... sinta o peso do Marcelo! All enemies have been cleansed. Good work, come on. Vambora! Deu bom pra caralho, velho. Confesso que a satisfação de ganhar missão no Iron Man é muito mais... muito mais adrenalina. Ok, continuar. Todo mundo ferido, quase. Menos eu, né? Porque pá é esporte, né? O esporte tá só muqueado lá pra curar os outros. Faz parte. Vamos filmar.